A fogueira de Isabel deu em balão, fogos, rojão a pipocar no céu, anunciando que João nasceu para anunciar o nosso Salvador. Juntou-se Pedro, Antônio logo se achegou. Festas juninas, junho que se alumiou. Chora a sanfona para todos alegrar. Zabumba, bumba, triângulo a tilintar. Mão na mão, de par em par. Anarriê, compadre! Alavantu, comadre, deixa a saia rodar. Comida, bebida, folguedo, festejo a não mais chegar. Assim, a fogueira que avisou Maria aquece o Nordeste de alegria, ícone ardente da cultura popular.